Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Para você que não me conhece, eu sou Bolinha e no vídeo de hoje eu vou trazer aí para vocês sobre o sistema de raporte. Vou estar te ensinando aí tudo o que você precisa saber sobre e te mostrar como que ele funciona, beleza? Mas antes disso, caso você ainda não saiba, os vídeos aqui no canal saem de segunda a sexta a partir das 9 da manhã. E também, se você quiser saber aí como adquirir essa skin aqui de bichinho, eu vou estar deixando aí o link no card do vídeo passado, onde eu vou estar te falando tudo sobre o que chegou nessa atualização, beleza? Em breve também eu vou estar disponibilizando aqui um vídeo sobre o evento, sobre a DG do evento. Então já se inscreve aí para você não perder. E caso você tenha alguma dúvida ainda, você pode estar passando aqui em cima lá na Twitch, twitch.tv/bolinha com dois L's, e estar lá tirando suas dúvidas no nosso chat, beleza? Como funciona o sistema de raporte? O sistema de raporte nada mais é do que você dar presentes ao NPC e conforme você vai dando presentes, você vai estar ficando amigo deles. Sim, isso mesmo. Você vai estar comprando literalmente a amizade aí dos seus NPCs. E o que que você vai ganhar com isso? Você vai estar ganhando várias recompensas aí, desde prata, gold, engraves, até mesmo aí você pode estar ganhando até mesmo engraves dourados, super hotcoins com isso. Para você acessar a interface de raporte, basta que você aperte Alt N, beleza? Chegando aqui, a gente pode ver algumas coisas interessantes. Bom, voltei agora em outro lugar, porque eu não queria ter que gravar esse vídeo aí por uma terceira vez por conta da minha câmera ficar em cima aí do sistema, beleza? Dos NPCs. Enfim, vamos dar continuidade. Como eu disse, ao abrir aqui a interface, a gente tem algumas opções aqui. Como você vê, Play Instrument, Emote e Gift Delivery, beleza? Vou estar falando sobre isso mais para frente. Bom, abrindo aqui a interface, você pode ver todos os continentes aqui e todos os NPCs que é possível você estar fazendo raporte. Você pode perceber que alguns NPCs requer que você tenha alguns atributos aí, como carisma, etc., que são esses atributos aqui que aparecem aqui nas suas virtudes, como por exemplo aqui, ó. Esse NPC requer que eu tenha 180 de carisma e 180 de wisdom, beleza? No caso aqui eu não tenho, então não conseguiria estar falando com ele. E como você faz aí para saber quais são os NPCs bons ou não para você estar fazendo o raporte? Não existe um NPC bom ou ruim. Todo, na minha opinião, todos são bons, principalmente se você quiser aí estar em busca de algum dia completar 100% algum mapa. Para você estar completando 100% algum dos mapas, é necessário que você faça raporte com todos os NPCs aí até algum certo nível, se eu não me engano, até amigável ou friendly. Não tenho certeza, se você souber, você pode estar deixando aí nos comentários para ajudar, beleza? Bom, dito isso, vamos supor aqui que a gente queira fazer raporte com a Nia e saber quais são as recompensas que ela. Basta que a gente venha aqui, clique em detalhes e aqui a gente vai estar vendo as recompensas de acordo com o rank. Por exemplo, aqui no normal a gente vai estar ganhando prata, no amigável gold. Aqui no caso eu já peguei essas duas primeiras. Quando a gente alcançar friendly, vamos estar ganhando a carta dela e um pote de status, beleza? E aqui, quando a gente finalmente alcançar aí o máximo de amizade, a gente vai estar ganhando uma Omni Star. Você pode ver aqui, ó, cada NPC dá coisas aqui diferentes, beleza? Pode ser que algum desses NPCs aqui em específico você não consiga falar, ok? Bom, dito isso, como que você faz para fazer raporte com NPC? Vamos aqui, por exemplo, na Nia, que está onde está mais perto. Vindo aqui no NPC que você quer fazer o raporte, você vai ter três opções aqui: a opção de Gift, Play Instrument ou Show Emotes. Play Instrument é você vir aqui tocar a musiquinha. Aqui no caso eu não consigo, porque a única que eu tinha eu já toquei. Como eu falei, eu tô gravando aí pela terceira vez, porque nas outras duas, acredite se quiser, eu consegui deixar a minha câmera em cima duas vezes. Eu sou gênio a esse ponto, mas enfim. A gente vem aqui, toca a musiquinha, vai encher. Emote, a mesma coisa. Vem aqui, dá uma dancinha e vai encher.
e também temos a opção de presente. Porém, o presente aqui a gente tem um porém. Assim como na vida real, nem tudo que a gente ganha, a gente gosta, não é? E o NPC também, nem tudo que a gente dá para ele, ele necessariamente vai gostar. E como que a gente faz para saber aí qual que é o presente que ele gosta e qual o presente que ele não gosta? Basta que a gente volte aqui na nossa interface de rapport e aperte aqui na lupinha e venha nessa segunda aba de Preferred Gift. Aqui onde vai mostrar todos os presentes que ele gosta e tudo que a gente tem aqui disponível para dar para ele. Lembrando que os presentes vão de desde legendário, ou laranjinha, até o nível roxo aí, que é o mais básico, beleza? Quanto mais alto o presente, mais raporte vai encher, ok? Bom, vindo aqui, a gente vem aqui, por exemplo, vamos dar, cadê? Um torso aqui para ela, beleza? Para demonstrar. E vai ver que subiu aqui o raporte. E caso você não queira aí, vamos supor que está com preguiça, quer ir chutando, aí você dá um presente que ela não gosta. Vamos tentar daqui, ó. Tá vendo que o próprio jogo aqui já mostra pra gente que a gente vai estar dando um presente que ela não gosta. Ou seja, ele tá dizendo que a gente pode oferecer esse presente para outros NPCs. Que outros NPCs vão gostar mais do que ela, ok? Então eu recomendo que vocês deem apenas os presentes que ela gosta. E como que você faz para estar ganhando aí esse raporte, para estar ganhando esses presentes? Durante a sua gameplay aí, no joguinho, ao longo do jogo, você vai estar ganhando várias dessas caixinhas aqui roxas e douradas, beleza? Eu aconselho que você não abra as Selection Chests, ok? Deixe as Selection Chests para quando você for fazer o raporte com algum NPC específico. Porque aqui você consegue selecionar os presentes, ao contrário do outro, onde você abre e vem todos aí. Para você ver os que você já tem, é bem simples, basta você vir aqui na sua última aba do inventário. E eles vão estar aqui normal, assim como suas life skills e outras coisas, beleza? Não tem nenhum segredo. Além disso, você também pode estar comprando a box aqui nesse NPC rosinha, beleza? Vou estar indo aqui para mostrar para vocês, que é bem simples. Esse NPC também, ele tem todas as cidades principais aí. Então não se preocupa aqui, eu estou em Punica porque eu acho mais fácil, eu fico por aqui, beleza? Bom, e aqui como vocês veem, você pode estar trocando tanto pelo Punica Rapport and Checks, quando um outro aqui de geral, beleza? Posso tanto pela região específica, que aqui vai vir só os itens de raporte da região, e aqui vem itens de raporte gerais, beleza? Além disso também, com o sistema de raporte, nós conseguimos comprar skinzinhas aqui, como você vê, ó. Colocar roupinha que fica mais fácil de você ver, ó. Tem várias e várias roupinhas aqui que a gente pode estar comprando aí com esses coraçãozinhos aqui, beleza? Porém, eu em particular não recomendo que você gaste esses corações com essa roupinha, porque esses corações aí são muito difíceis de conseguir. Você consegue eles através aí do raporte com o NPC, você vai ganhar a quantidade. E além disso aí, basicamente tudo que você faz no jogo, de eventos aí dinâmicos, ilhas e afins, vai estar te dando um pouco desses coraçõezinhos. De pouquinho em pouquinho, você vai juntando para estar trocando aqui por itens, que afinal de contas, por mais que tenham muitos aí como você viu, uma hora eles vão acabar, né? Dito isso, vamos supor que os seus presentes já acabaram. Se os seus presentes acabaram, as únicas formas que você vai estar conseguindo aí fazer raporte no NPC é conversando com o NPC, que é uma única vez, você vai lá, vai ter um chatzinho de diálogo ali naquela interface, você clica, fala ali e enche um pouquinho a barrinha. E além disso também, aqueles outros métodos que eu demonstrei, que é tocando a musiquinha e lançando o emote, beleza? Porém, esses métodos são limitados diariamente. Eu vim aqui, né, para demonstrar para vocês, ó. Aqui eu não tenho essa música, aqui o emote. Vamos dançar Lai Lai aqui para ela. Lai Lai, para você que não sabe, é uma das danças aí de Punica. Ou, para você, para os íntimos, Lai Lai
é muito mais do que uma dança, é um estilo de vida aí. E se você não gosta do Lai Lai, eu sinto de dizer que você está jogando errado o joguinho, beleza? Bom, tem que dançar tudo, viu? Lembrando, se você cancelar no meio, vai gastar aqui o seu emote e não vai subir o raporte. E aqui na sua aba, lembra que eu falei lá no começo que tem os números aqui, ó, 5, 4, vocês viram que eu dancei e o meu emote diminuiu, assim como o meu presentinho também? Você só pode dar 99 presentes disponível em todos os NPCs. E além disso, se eu não me engano, são 6 instrumentos e 6 emotes que você pode utilizar por dia. Eu não sei se tem algo que aumente isso ou coisa do tipo aí. Se você souber, você pode estar deixando nos comentários, beleza? Além disso tudo que eu te falei, outra coisa que pode aparecer aí para você é uma quest rosa de raporte. E aqui na nossa interface, nós também podemos ver NPCs que eu possuo quest. Como por exemplo aqui, ó, a Sasha e a Eileen em Artertine e Northvern, onde eu possuo quest de raporte. Essas quests também vão estar me dando aí mais nível de raporte e são necessárias para que você avance os níveis de raporte. Você também pode ver elas aqui, ó, como está aqui no minimapa, um símbolozinho, uma exclamaçãozinha rosa, que mostra aí que você tem uma quest de raporte para avançar de nível. Essas quests são bem simples, é basicamente você ali ficar falando com alguns NPCs, fazer uma dancinha, tocar uma música, um emote ou coisa do tipo, beleza? Não tem nenhum segredo. Bom, por esse vídeo então é isso, pessoal. O sistema de raporte é um sistema muito bom que vai estar te ajudando aí a ganhar algum gold de forma temporária, né? Caso você precise de algum gold ou algum item específico, prata, enfim, aí, de forma rápida, você pode estar optando pelo sistema de raporte. Principalmente aí o da região de Punica de Tier 3, que vai te dar muito gold aí. E além disso também você vai ter a chance de estar pegando engraves dourado, beleza? Bom, por esse vídeo então é isso. Se ficou alguma dúvida, se eu esqueci de algo, você pode estar deixando aí nos comentários também, beleza? Não esquece de se inscrever, deixar seu like, mandar esse vídeo aí para seus amiguinhos que ainda estão perdidos com o sistema de raporte, não fazem a mínima ideia aí, beleza? Muito obrigado, até o próximo vídeo.